Isso! O leilão girou quando todo mundo convidado passou horário pra mim. Atenção, rodeu em todos o Douglas Aparecido. Abre o portão, jogou na tua mão. Touro nefasta, né? Sete ouro, levou. Touro rápido, aproveita o touro. Levou legal, para o boi. Pula fora! Nevasca da Sete Ouro do Tonho, o Douglas Aparecido de Chapecó, Catarinense, campeão em Xanxerê, Jaboti, Lindoeste, Ercilândia, Camboriú, Passo Dobrado, foi classificado para o Dia América, o Dia da América, é isso, né? É aquele campeonato que o Snar falou em Barretos, mais 380 vezes. Ele vai no touro, soltou a boiada Vilela, portão da Lissauer Vieira, deputado estadual, chegou a hora. Primeira da noite pra cima dele, boiadeiro segura na direita, jogou na contramão, leva na contra, na contra, para o boi, dá as palmas a ele, pula fora daí. É Rodrigo Alves, no xodó, cara Vilela, estou complicado, piru. É, o touro chovendo, touro disputa final, já deu um carro em Santa Salete no estado de São Paulo. É um touro que não é fácil, ele roda na boca do brete, mas roda mandando a traseira. Fortaleza, grupo forte é Fortaleza, ferro velho para que Obama. Outra Luiz Neves de Tupaciguara, cheiro, cheio na cola, do talento rodou, tá na tua mão, aproveita touro duro, olha como é que exige dele, colado para o boi, calma! Exige muito dele, cheira a bola da talento, o André Luiz Neves, o Piru comenta. É, Cuiabá, como é um touro que levanta muito a traseira, ele abaixa a frente quando entra rodando, impulsiona o André pra frente. O que, que ele faz pra anular e neutralizar a força do touro? Ele coloca o joelho pra frente da corda, pra não deixar o touro empurrar ele pra cabeça, e ali vai brigando, pula, pula. Para o sul, e porá, ele vai no touro Maverick, o curral da IP, a mesola, Daniel Neto Vilela, o portão abriu, levou legal, chamou na contra, ajeita, voltou, alinhou, recupera, força na perna, pula fora, põe, estilo, técnica, segurança, formado, Adriano Ventura no Maverick, Piru comenta. Olha o touro Maverick, a altura que sobe no primeiro, segundo, terceiro pulo e na contra, não tem mais difícil. Aí ele tem que movimentar o braço, afasta ali do ombro. Por isso que a Associação dos Campeões de Rodeio são mais de 125 títulos nessa arena. Menino touro mambai, abriu, levou touro duro, joga ele pra frente. Voltou ali, achou o eixo da montaria. Rodou na mão dele, para no boi. Palmas a ele, pula fora. Faz uma montaria espetacular. Olha o touro que o touro manda a traseira e a frente. E quando entra rodando, como é que cresce na roda? Olha o Marquinho, o braço aqui, como é que ele cobra por cima da cabeça. Por quê? O touro força o tronco dele pra fora.